Eita nós! Olha nós aqui de novo. É, hoje são 8 de junho. De 2024. Ainda é muito cedo. Ui, olha só. Muita gente. Eita, vamos embora, meu filho. A boca é quente. Aqui é a peixaria. Beleza? Todo mundo trabalhando aqui, buscando. Preparando peixe, limpando peixe. Maravilha. Olha o monarca aí, antigona, acho que dos anos 70, segura aí, ó, bem organizadinha. Olha, e você tem relógio das melhores qualidades. Medalhas, correntes. Agora deixa eu que não vai dar pelo pior. Ui! Ô, joinha. Olha. Óculos. Brincos. Anéis. Alcides chegou cedo. Olha. Que foi? Cuidado pra correr. Que bola torpedo. Sabe aquela de tapetinho. Aê, Alcides! Bom, Vitor. Bom. Certo que ele tem que respeitar o pai. Aí no linha disse, olha, tu manda aqui, não se mete em vida do filho meu não. Nem do meu marido. Vai fora. Sem dar voz, irmão. Eu tava puxando fogo. Se eu não tivesse ponto, tinha falado nada. Que sai de perto do irmão, né? Mas eu caí na minha querendo dizer que um filho tem que respeitar um pai. E é verdade. É. O pai pode ser o que for, mas o filho tem que respeitar o pai. Eu fui dizer isso, ela botou eu pra correr. Lá. Olha o moleque desse tamanho aqui, que tá conversando na rua com ela. Vem quando eu vejo ele. Vem quando ela vai. Que tá montando ainda. Boa tarde. Então chega cedo, mas a venda essa hora geralmente não tem. Essa hora é só preparação do banco. É? Olha.
Banco de feira. Banco de feira. Ó, tá virando, já tá. Bem legal. Bom dia! Bom dia, Vicente. Trabalhar com gente para comer com a gengibre, né? É, gente. Olha o homem da castanha aí, o outro sumiu. O outro sumiu. O pai está com medo de ser gravado. Olha, isso não dá certo. Você é família de seu avô, Pedro. É. Está correndo, levando a luz. É, o homem é valente. Tá com medo, olha aqui, olha. O churrasco, cheirando, cheirando cedinho. Oi. Bom. Já tá marcando a moura. Já cedo. Olha o milhão, olha o milhão. Oi, olha o milhão aqui. E olha o gostosão, o feijão. Olha. Legal, né? Leto. Oi. Bom dia. Bom dia. Que maravilha, olha. Orgânica aí, ó, girimum. Girimum bonito. Olha. Bichão. Bichão bonito. Coisa boa aí, oi.
Olha, graviola de primeiro mundo aí também, ó. Caramba, foi embora pra Valinho, mandou um abraço. Eita, rapaz, que pena. Que bom. Olha, então que temos aqui a fuga, o caju dessecado, pimenta, mel de abelha. Olha. Eita, dá cimento aí. Bom dia. Assis da Cimento Crioula aqui, viu? Olha, Assis da Cimento Crioula. Aqui é a goiaba feira da legítima aqui, da vermelha, viu? O alfacezinho natural aqui é o alface cacheado. Esse daqui. E o pão daqui, tudo natural. Tudo aqui é natural. Graças a Deus, o rimão, o caboclo direito, o feijão sempre verde do grande, o azulão. Aqui vai mais acompanhar da galinha de capoeira. Eita, hoje tem até galinha de capoeira. Eita, que melhorou o negócio, viu? A vida da gente da roça tem que ser desse jeito. O nordestino, graças a Deus, é de mão cheia. É. Os que tem coragem. É. Passa um peitinho aí, pai. Nós estamos na Globo, nós. Ele filmando aí, a gente está na Globo. Tá mesmo? Aqui meu feijão aqui, canapu, feijão bom. Aí é feijão de qualidade, viu? Eita, olha quem vai ali. Como perigoso. Ei, menino, essa conta. Hoje não tem feijão aqui, só tem girimu. Parece que eles ficaram sem feijão hoje. Banana, né? Promoção da banana hoje. Diga a banana baixou, diga. Ah, faz tempo. Tem preço. Baixou e faz tempo. Eu acho que não sobe mais não. Vai ficar por aí mesmo. Olha, olha. Eita. Pode passar à vontade. Olha o coentro e banana baixa. E está bonito por aqui, olha. Coisa boa, do bom, uva da boa, olha, eita, bom dia, beleza pura? Salmi hoje. Boa feira. Obrigada. Bom dia. Eita, bom dia, olha ela aí da feira. Olha a banana de qualidade. Olha a qualidade da banana.
Tá de quanto hoje? Hoje tá de 8. R$8,00, R$8,00. Na prata legítima. Olha aqui, para você escolher, ela mais verde, ela mais madura, olha só. E você escolhe de primeira. Olha, é banana a fole, viu? Olha o beiju. Olha. Melancia. A pinha aqui, ó. Tudo produto caseiro. Olha. Primeira. Ainda tem beiju? Tem beiju ainda, viu? Guarda um aí. Dá um beiju pra ele aqui. Quer que deixa aqui guardado? Deixa aí. Deixa aí, deixa aí guardado. Ainda tem goma ainda, farinha, macaxeira. Olha aqui. A goma, a farinha, a macaxeira, olha a pinha. Pinha da boa. Pinha da boa. Uma légua de pinha, ó. Aí. 1,50. 1,50. Qual que é a gente barata aqui, ó? Macaxeira 2,50, ó, da boa. Oh. É? É. É promoção. Promoção. É, só quem faz promoção é nós aqui. Direto da roça? É, diretamente da roça, lá do avó. Olha. Tem manteiga, ó. Manda manteiga ainda, ó, da boa também. Primeiro mundo. É. 4,5 reais. É uma légua de manga. É uma légua de manga, olha. Olha, simbora. Vamos nós. Eita, vida boa! Bom dia! Olha a banca das moças aqui, olha. Olha o tamanho desse couve, olha. Eu tive que dar ré pra poder mostrar ele. Debrear. Pô, legal. Bem arrumadinho. Olha o véu, o biju aqui. Olha, filho de São José. Olha ele aí. Ia. Eita, sinto muito. Olha ele aí, olha ele. Ei, meu filho. Bora. Bom dia. A sola. Olha o couro, chega pro couro, gente! Tem novidade hoje, viu, no couro? Tem! Tem novidade, muita, ué, tá lotada. Deu certo a feira quinta lá? Deu, graças a Deus. Ô Vicente, vou aproveitar, tá gravando, tá? Tá. Vou aproveitar pra fazer um apelo aí a quem encontrou uma carteira que eu perdi daqui de São José do Egito pra Itapetinga. E tem um certo dinheiro dentro, mas eu não me interesso pelo dinheiro. Quem achou pode ficar com o dinheiro. Eu só quero a carteira. Quer dizer, a carteira não. A minha habilitação que está dentro. Só isso. Porque tem um cartão de banco, mas ninguém vai tirar dinheiro com ele, porque só tira com minha digital. Então o meu interesse é só a minha habilitação. Que eu preciso, né? O menino vai esperar aqui, tá? Era só isso, um apelo pra quem achar, mãe. É de van, né? Mãe, quem encontrou, por favor, entregar lá em Betim Bacurau, ou me procurar lá na porta
do açougue na, no dia de feira. Na Itapetim. Na Itapetim. Ou aqui em São José, se foi por aqui, eu não sei. Porque eu saí com ela de madrugada e quando cheguei lá não estava mais no meu bolso. Eu acredito que foi lá, né? Mas pode ter sido aqui de casa, na porta de casa, não sei. Mas eu acredito que foi lá. Então estou pedindo encarecidamente a quem achou ou ainda encontrar, pegar lá em Betim Bacurau, ou procurar lá na minha banca. Eu fico. Beleza. Dinheiro não me interessa, só a minha habilitação mesmo. Só isso. Olha, gente, quem achou por aí a carteira, né, do nosso amigo Edivan. José Edivan Santana Soares. Eita, nome bonito da gota. Cabo do couro. O cabo do couro perdeu a carteira aí, gente. Olha, daqui para Itapetim. Quem achou, entregar Edivan aqui, entregar a Betim. Se me entregar, eu também passo para ele. Pode entregar a Vicente, pode ser a Vicente, viu? Certo? Que é nós. Fica... Vamos pro couro. É, vamos pro couro. A gente fica muito bem, bem agradecido mesmo. É isso aí, hein? Certo? Fica agradecido porque é um documentão, né? Se por acaso jogaram só o documento para lá, se alguém encontrou, tiver a boa vontade de vir me entregar, eu ainda dou mais uma gratificação. Olha, olha aí. O dinheiro que tinha lá na carteira, pode ficar com ele, não me interessa não. Tinha quase uns 200 contos, mas pode ficar, não quero não. Eita, sabia até quanto tinha. Era aproximadamente isso aí, né? Olha. O troco que eu ia levando, né, para mim. Olha, Vicente, que coisa linda. Olha aqui, para você pisotear aqui na festa junina. Pisotear no São João, olha. Olha, São João, São Pedro. Tem umas caloridinhas. Tem. Umas olha. Caloridas, olha que coisa linda. Olha. Bom, bonito e barato. Dá... Se disser que viu no Vicente, tem 5 pontos de agrado. Olha, vem cá e pra, ó, um pé bonito, uma sandália fica bonita num pé bonito. Não. Até se a pessoa for feia, fica bonito com ela. Mas eu digo que se o pé for bonito, bota no meu, vê se ela fica bonita. Tem que ter o pé bonito. Se for no meu, é verdade. Vai ficar meu pé redondo, feito do jumento. O casco do jumento. Olha aqui. Olha que maravilha. Pé decente num sandália decente. Olha que maravilha. Aqui o bancão, olha. E ontem ele estava lá no brejinho. É. Caba do boné, do chapéu, da carteira, da meia. Olha, e aqui, ó. Tava bom, olha, mercadoria de qualidade pra você, do poeta. Ei, tu tá tomando um cafezinho, né? Obrigado, que maravilha. E aqui comércio, né? Comércio pelo chão. Passando logo por aqui, cedo, hoje eu peguei cedo. Pra largar cedo. Também tem a oportunidade de fazer vídeos. Mais vídeos e mais descansado. Quer dizer, a gente... A hora começa a avançar, a gente começa a querer andar mais rápido. Aí não faz o trabalho bem feito. Certo? Hoje os bancos acabam começando cedo hoje. Eu passo mais tarde aqui sempre. Porque geralmente tem som por aqui. Eu passo mais tarde porque eles estão armando ainda os bancos, tá vendo? Estão aprontando aqui.
Eita, meu Deus. É civis. Civis. O cara da Serra do Teixeira aí. Ah, Vicente. Boa danado. Tá tudo na paz, graças a Deus. Oh, que bom. Estamos aqui na finalização, vamos para ir para casa. Vê se vai dar, né? É uma vontade de ir para casa. Oh, coisa boa, ir para casa é bom demais, né, gente? É. Tá tudo para lá, né? É, e a serra, como é que tá lá? Tá lá, do mesmo jeito. Tá, mas e o milho, já tá? Oh, você viu o milho lá, agora secou, já tá seco. É. Mas o macaco come seco também? Come. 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 Eles quebram todo tempo, tendo milho eles quebram. Essa semana passada estiveram lá, senhor, mas essa semana não foi não, mas essa semana já foi lá, deram uma quebrada de milho por lá. É. Mas eles vão uma vez, aí passa 15 dias, às vezes até um mês sem ir, sabe? É. Porque não só tem lá, tem outra região também, né? É. Mas aí se deixar eles moram lá no sítio, é. Tem que botar eles pra correr de vez em quando, senão eles acabam com milho, né, Vicente? É. Vicente. Valeu. Bom dia, meu irmão, tudo de bom, viu? Valeu. Aqui o Jorge. Opa! Olha, Irã! Tá na boa aí, né? Olha quem tá aí! É, bora! Atino, olha aí o Irã! Bom dia, Kumar! Tudo bom? Tudo em paz, graças a Deus! Cebola bonita e boa, viu? Bonita e boa. Olha Irene, olha Irene, gente. Olha. Legal. Cadê o povo dessa banca? É daí? Olha aqui, banca do Marleudo, olha, lá no tomatezinho. Isso aqui só é filé. Tomate do bom. Olha essa macaxeira, o tamanho da bicha. Graviola. Olha o milhão do Marleudo! Olha o milhão! Olha o milhão do bom aqui, ó, do bom só! Olha! É! Marleudo só bota coisa boa na banca! Tá vendo? Eita! Agora a família reunida! Eita! Ó, feijão, ó, feijão.
Mais feijão aqui, ó. Eita, bom demais, viu? Oi! Oi! E aí, só o mim? Só o mim da Bíblia. Eita, e a banca? Marleudo não tem jeito de trocar, né? Tem não. Marleudo é ingrato. Ele não tem acordo comigo, não. A troca da banca, Vicente. A troca da banca não sai, não, é? Sai, não. Ô, Vicente, mas é pra sair pra hora que fica virada pra colar. Pra colar, pra olhar, fiscalizar o homem. Pra João! Ah, o marido. O marido. Você, como tá com a sua do lado, né? Não, né? Não precisa ter. Só olhar assim, agora a pobre dela, de costa para o marido. E ele na posição privilegiada, vem tudo de lá, ó. Sofrendo, né, Vicente? É, ó. Fiscalizando ela, porque vê quando ela. O movimento dela aqui, faz lá o que quiser. Vai? É. Ele sabe que eu sou uma cobrinha. É. Eita. Marleudo é ingrato. Aqui o doce. O doce do Márcio, do doce acocada, olha. A qualidade disso aqui, a segunda via. Ô, a filial. Filial do Márcio do Doce. Olha ele, olha ele. Primeiro, já passei aí hoje. Não tinha ninguém. Olha o Leto, olha o Leto. Olha o Leto da qualidade. Olha o morango aqui, morango do Nordeste. Morango. É. Olha, maçã de não sei quantas qualidades aqui, ó. Pra você escolher. Ó. Olha só. Da verde, da branca e da vermelha. A morango por aqui, ó. Eita. Passei aqui no Vitor Miguel. Olha o ovo. Olha elas aí, olha. Cadê o leite da Ipueira? Olha ela ali, a mulher do SBT. Olha o ovo, Timigué. Olha o ovo de Timigué. Olha o queijo. Olha o queijo de Timigué. Olha o queijo. Queijo do bom. Feijão, feijão,
o mel aqui, 25. A garrafa de 50 ml, dá de 250 aqui, 12,50. Claro, metade, né? Olha aí. Olha o feijão. Opa, tudo bom? Eu pensando que era Jair. Era Jair. Aí, tá só. Isso aqui é o Genesi, o Genesi do feijão. Olha que banana bonita, a durinha. Ó, tá aparecendo coisa, tá aparecendo coisa da roça. É limão, é gerimum, ó, de caboclo. Graviola, que bichona bonita. Isso é graviola lisa ou desse jeito? É, é porque ela é da lisa, ela tá bem de vez. Essa aqui também tá, mas tá mais, é diferente. Olha como tá, é lisa ela, tá vendo? Essa é da lisa. Graviola da lisa, essa, olha. Legal ela, né? Muito legal. Olha o milhão. Eita, me bonito, olha. Qualidade. Mais milhão aqui. A vassourinha, olha a vassourinha. Sempre, sempre vassourinha. É legal. Aqui é o primo. Ah, vou por ali e volto por lá. É isso.